Fala galera, o Tsukagem vem na área. Hoje estamos aqui com esse Quid. As pastilhas de freio também já, ó. Totalmente acabadas as pastilhas de freio. Fica aí a dica da Tsukagem para você fazer manutenção preventiva no seu carro. Veja aí, ó, só o papel, já não tem mais nada de lona aqui de freio aqui não.